Olá pessoal, meu nome é Raulson, moro em Campos do Goytacazes, Rio de Janeiro. Atuo na área da segurança há 5 anos e 9 meses. Iniciei como porteiro, trabalhava de porteiro de dia e fazia segurança em eventos à noite. Depois passei para monitoramento de câmeras e depois fiscal de loja. E enfim, após esse período, fui promovido para vigilante. Como vigilante, já atuo há 3 anos e 2 meses. Gosto muito do que eu faço, tenho muito orgulho. E há algum tempo eu acompanho o canal do YouTube, o Vigilante QAP do Edilan Soares. Tenho a convicção que melhorei bastante devido às dicas do Edilan. O cara que não melhorar com a dica do Edilan, né? Pode arrumar outra coisa para fazer. Recentemente, ele lançou o curso do Supervisor Operacional Administrativo. O curso me surpreendeu bastante, o curso é ótimo. Ele disponibiliza planilhas que com certeza irá te auxiliar quando você for exercer a função do supervisor. O conteúdo é diferenciado. Inclusive, até concluir o curso, imprimiu o meu certificado, show de bola certificado, muito bonito. Você que está com dúvida se deve fazer o curso, se não deve, se você gosta da área, faça o curso, você irá crescer bastante, você irá deixar de ser um vigilante comum e passará a ser um vigilante diferenciado. A todo o pessoal que acompanha o canal do Edilan, a todos, ao colega de profissão, eu deixo um forte abraço. Você sabia que o supervisor pode reduzir os custos da empresa? E o supervisor que sabe fazer isso é valorizado no mercado? Eu apresento a você o curso Supervisor Operacional Administrativo, Gestão com Redução de Custos. Olá, meu nome é Edirlan Soares, sou instrutor de segurança privada, sou formado em gestão de segurança privada, pós-graduado em gestão de segurança privada e trabalho com segurança privada desde 2003. Durante muito tempo, eu trabalhei como supervisor, juntando meus conhecimentos de gestão adquiridos na faculdade e a minha experiência trabalhando como supervisor durante muito tempo. Desenvolvi técnicas em que o supervisor diminui os custos da empresa. O supervisor sempre foi visto pelas empresas como um custo, mas com essas técnicas, ele aprende a diminuir os custos da empresa e passa a ser um investimento. Nesse mercado competitivo, as empresas concorrendo para conseguir mais um contrato têm que diminuir os lucros para não perder para o concorrente. E onde elas ganham? As empresas ganham onde elas economizam. E aí que entra o supervisor. Um bom supervisor pode fazer crescer uma empresa, assim como um mau supervisor pode fazer ela quebrar. Isso é fácil de entender. Quando comecei a trabalhar como supervisor em 2005, o mercado estava superaquecido. Tinha muito serviço de vigilante e o preço era barato, a ponto do cliente poder escolher se na portaria dele ele colocava um vigilante ou um porteiro, porque a diferença de preço era muito pequena e ele tinha ali um profissional armado. Então, era comum você ver vigilante por todo lado, até em terreno vazio. Você lembra disso? O lucro para as empresas em cima do vigilante era alto, e o supervisor daquela época era totalmente diferente do que as empresas precisam hoje. Era um verdadeiro encarregado de obra, intolerante, sem conversa. Vacilou, punia os vigilantes por qualquer motivo. Era suspensão mesmo. E ele não se importava com isso, porque ter vigilante naquela época era barato e o quadro de reserva sempre estava cheio. Mas os tempos mudaram, veio a crise, vigilante passou a receber intra-jornada, adicional de risco de vida, e o custo do vigilante começou a subir. E hoje só tem vigilante quem pode pagar. E não é nem para quem precisa, porque tem muita empresa aí que precisa ter vigilante, mas não tem condições de pagar. Então elas usam outras alternativas. Com isso tudo, o número de contratos para as empresas de segurança caíram. E nessa transição de uma época de muita fartura, muitas empresas não se adaptaram e quebraram. Os custos com faltas, suspensões, atestados, rescisões quebraram muitas empresas. As empresas tiveram que se readaptar e o profissional supervisor teve que mudar. Ele teve que passar a ser um gestor. Com isso, eu trabalhando como supervisor, desenvolvi técnicas que ajudam o supervisor a diminuir os custos da empresa, trabalhando a minha equipe e aumentando a satisfação do cliente. Foi um longo caminho, quebrei muita cabeça. Quando eu assumi a supervisão nessa nova fase, haviam muitas faltas.
Os clientes estavam insatisfeitos e o telefone não parava de tocar. Não foi fácil, mas apliquei os meus conhecimentos e acertei a minha área. As faltas acabaram, os vigilantes estavam satisfeitos e os clientes que eram temidos passaram a ser meus amigos. Ah, e detalhe, o telefone parou de tocar. Empresa nenhuma aguenta um grande número de faltas e rescisões. Um bom supervisor diminui esses custos, aumentando a lucratividade da empresa. E para ajudar você, durante um ano trabalhei pesado nesse curso de supervisor operacional administrativo, onde vou passar para você tudo que eu aprendi durante todo esse tempo de experiência, todas as técnicas que funcionaram, eu vou ensinar para vocês. Esse curso aqui é 100% desenvolvido por um instrutor de segurança privada que trabalhou muito tempo como supervisor, então ele sabe do que está falando. Todos os meus segredos estão revelados aqui nesse curso. São 10 módulos com mais de 40 aulas exclusivas falando sobre o serviço de supervisão. Você vai sair desse curso sabendo trabalhar como supervisor e no final você recebe o seu certificado. O curso é 100% voltado para o profissional supervisor. Mais de 40 aulas focadas no que você precisa aprender para ser um excelente supervisor. Muitos querem uma oportunidade no mercado de trabalho, mas poucos querem investir nas suas carreiras. Durante muito tempo, eu sempre procurei ajudar o profissional de segurança privada no desempenho da sua função. Minha missão é transformar a sua vida profissional. E se em 7 dias você estiver fazendo o curso e não estiver satisfeito, eu devolvo 100% do seu dinheiro. Porque eu sei que esse curso vai fazer de você um profissional qualificado, que é o que o mercado está procurando. Um supervisor que sabe reduzir os custos da empresa, aumentando a sua lucratividade, é o que toda empresa está procurando no mercado. Esse curso de supervisor vai preparar você para encarar o mercado. Você vai chegar sabendo fazer todo o serviço do supervisor, mas você vai fazer com qualidade, com pensamento de gestor. Então não perca tempo, você pode estudar agora mesmo pelo seu computador, tablet ou celular. Então entre no link que está aqui abaixo e faça a sua inscrição. Entre agora. Nesse curso você vai aprender princípios básicos para ser um supervisor operacional administrativo, vai aprender a diminuir os custos da empresa, atendimento ao cliente, rotina de acompanhamento dos contratos, implantação de posto, medição de criticidade dos contratos, planejamento, liderança, gestão, recrutamento e seleção, feedback, representatividade, controle e acompanhamento de cartão de ponto. Esse é o curso de supervisor que prepara para o profissional que o mercado está procurando. Então vem estudar comigo.